Salve, o Racional Superior, salve a todos. Bem-vindo ao canal Se Conhecer. Agradeço a você que está participando, seguindo nossos vídeos e nosso canal. Quem não está, não se esqueça de se inscrever em nosso canal para que você possa seguir todos os nossos vídeos de divulgação de cultura racional. Bom, hoje eu irei falar sobre as aparências. Escrito nos livros Universo e Desencanto. As flores brilham sorrindo com seu perfume agradável. E assim tem flores lindas sem perfume, como também tem flores lindas com perfume. E daí surgem as aparências. Nem tudo que parece ser é. Como assim? As lindas flores se apresentam, as com cheiro e as sem cheiro, as perfumadas e as sem perfume. Assim como as flores são, existem as pessoas também. Tem pessoas que parecem ser aquilo que não são, e tem pessoas que são justamente as perfumadas. As sem perfume apresentam ser aquilo que não são, e as com perfume justificam com seu perfume aquilo que são. E assim são as pessoas que, muitas vezes, pensam que são o que não são. Se confundem com as aparências de pensar que tem perfume sem ter. Como quem nasceu para isso ou aquilo é. E quem nasceu para nada ser, mas procurando aparentar quem não é. E assim são as criaturas, que se confundem umas com as outras por aparentar aquilo que não são. Tem flores bonitas e lindas, mas perfume não tem. E tem flores que não são lindas, mas perfume tem. E assim são as criaturas que julgam ser o que não são, por não ter condições que possam justificar a sua ação de querer ser aquilo que não nasceu para ser. E por isso, os modos e os gênios e a conduta de todas as criaturas são muito diferentes. Cada um com seu modo, com sua conduta, diferente um do outro. As flores são igualmente as criaturas. Tem flores de todas as qualidades, de todos os tamanhos e de todo o feitio. Assim são as criaturas, com seus modos, nas suas maneiras e nos seus pontos de vista. E assim tem flores venenosas e criaturas também, e flores sem venenos. A natureza convida a conhecer a cultura racional. Cultura racional desenvolve o ser racional, o raciocínio, que é uma energia pura de origem cósmica, residente no meio do nosso cérebro, chamado de glândula pineal, que é a máquina do raciocínio. Em forma de pinha, localizada no istmo do mesencéfalo, a máquina do raciocínio, chamada de glândula pineal, ou epífise cerebral, tem a função relacionada com a luz, mas não com a luz física, e sim com a luz divina, a energia racional. Com o estudo do conhecimento de cultura racional contida nos livros Universo e Desencanto, se desperta esta força de origem racional, o raciocínio, nascendo com o tempo o equilíbrio verdadeiro. E com a persistência na leitura, nasce naturalmente o equilíbrio das duas energias responsável pelo desequilíbrio do animal racional, que é as energias elétrica e a magnética, ou pensamento, que é a causa de todos os desequilíbrios e enfermidades que assombram a humanidade, como estresse, violência, insônia, impaciência, pensamentos monstruosos, epidemias, drogas, enfim. Tudo isso gerado por essa variação dessas duas energias, a elétrica e a magnética. Bem, assim terminamos mais um vídeo de cultura racional. Agora cabe a você, que está me vendo e me ouvindo, decidir o que quer para a sua vida, o que quer o melhor. Se ela é mais equilibrada, mais certa, mas para isso você precisa se conhecer. Precisa saber quem é você. Precisa adquirir o seu livro de cultura racional, o livro Universo e Desencanto, para que a partir daí você saiba realmente quem é você. Pegue o livro,
Veja na sua cidade se tem caravanas dos estudantes de cultura racional. Chegue até eles e peça seu livro. Passe a estudar, passe a saber quem é você. Você se conhecendo, você saberá quem é Deus. Conto com você. Obrigado a todos. Salve o Racional Superior. Salve a todos. E até o nosso próximo vídeo do canal Se Conhecer. Obrigado. Até a próxima.